O estádio tem capacidade para 35 mil pessoas. Autoriza. Bola rolando na tela da Globo a partir de agora para você. Toca mais à frente. Vai jogando mais uma vez. Está encerrado o primeiro tempo e daqui a pouquinho nós voltamos. Futebol na Globo, aqui é emoção. Camisa 24. Sai a entrada do jogador. Camisa 89. Público presente na partida de hoje. 80.314 espectadores. Tentou o passe. Bola tocada em profundidade. Tome cruzamento.